chamando os bichos de amor. Tua boca pingava mel. Bem te quis, bem te quis, e ainda quero muito mais. Maior que a imensidão da paz, e bem maior. Me beije só mais uma vez, depois volte pra lá. Bem te vi, andar por um jardim em flor, chamando os bichos de amor, tua boca pingava mel. Maior que a imensidão da paz e bem maior que o sol. Jardim da Fantasia. Um abraço para o nosso amigo Paulinho Pedra Azul, que já esteve no nosso programa aqui. A gente admira muito. Que bom. Amigo e amiga, no ar mais um programa Versos e Preces. Seja bem-vindo e obrigado por nos deixar entrar na sua casa. Pela TV, pela televisão, pelo rádio, estamos no ar, aqui na TV Horizonte, TV Pai Eterno em todo o Brasil. Um abraço carinhoso a todos que estão nos acompanhando por esse nosso país tão querido. No rádio estamos na Rádio América e Rádio Educadora de Coronel Fabriciano em todo o Vale do Aço. Um abraço para você de Belo Horizonte, região metropolitana e todo o nosso Vale do Aço Mineiro. Hoje o nosso programa, aqui no Versos e Preces, recebo Lívia Itaboraí, que já começou abrilhantando o Versos e Preces com uma canção. Lívia, bem-vinda. Muito obrigada e fico muito feliz de estar participando, porque minha família acompanha o programa, então vai estar todo mundo lá olhando. Nós vamos conversar um pouquinho sobre a sua história, sua carreira, sua música e também vamos ouvir você aqui nas suas canções, tá bom? Obrigada. Naquele tempo, Jesus tinha entrado em Jericó e estava atravessando a cidade. Havia ali um homem chamado Zaqueu, que era chefe dos cobradores de impostos e muito rico. Zaqueu procurava ver quem era Jesus, mas não conseguia por causa da multidão, pois era muito baixo. Então, ele correu à frente e subiu numa figueira para ver Jesus, que devia passar por ali. Quando Jesus chegou ao lugar, olhou para cima e disse: Zaqueu, desce depressa. Hoje eu devo ficar na tua casa. Ele desceu depressa e recebeu Jesus com alegria. Ao ver isso, todos começaram a murmurar, dizendo: ele foi hospedar-se na casa de um pecador. Zaqueu ficou de pé e disse ao Senhor: Senhor, eu dou a metade dos meus bens aos pobres, e se defraudei alguém, vou devolver 4 vezes mais. Jesus lhe disse: hoje a salvação entrou nesta casa, porque também este homem é um filho de Abraão. Com efeito, o Filho do Homem veio procurar e salvar o que estava perdido. Proclamar a palavra é nossa missão. Hoje celebramos o 31º domingo do tempo comum e acabamos de ouvir o Evangelho de São Lucas, capítulo 19, de 1 a 10. O Filho do Homem veio salvar o que estava perdido. Essa é a mensagem central do Evangelho de hoje. E temos mais uma história, mais um encontro. Que afirmação maravilhosa e que gesto de Jesus. Esta afirmação dele dizer que veio para
quem estava perdido, acontece no momento em que Jesus entra na casa de Zaqueu, que deseja conhecer Jesus. Lembra-se, Zaqueu era rico, subiu em uma árvore porque era de baixa estatura, e Jesus o convidou para descer. E que maravilha, ele o fez. Desceu não só da árvore, mas também da sua estatura de rico. Se tornou uma pessoa mais simples, porque ele reconheceu que tinha muitos problemas aí com esse acúmulo de riquezas. O verdadeiro encontro com Jesus nos faz mais simples e solidários. Quando alguém pergunta, como a gente faz para poder discernir, para saber se de fato uma pessoa, uma comunidade é verdadeiramente cristã, a gente precisa olhar os seus frutos. E os frutos estão aí, na fé, na esperança, mas sobretudo no amor concreto, porque a fé precisa de ser traduzida num jeito de ser, gerar obras, obras de caridade, como, por exemplo, quando a gente fala de inclusão social, de justiça, a gente está vivendo a nossa fé, porque Deus quer que todos nós, como Jesus disse de si mesmo, eu vim para que todos tenham vida. Então, se tem gente excluída, se tem gente sendo deixado para trás, nós temos que lutar para que essas pessoas tenham dignidade de vida. E hoje também a igreja nos chama a cuidar, inclusive, de toda a criação. Se tem natureza sendo destruída, se tem tragédias, crimes, a gente tem que combater, porque isso faz parte da nossa missão que sonha. É um planeta, uma casa comum, onde todos nós, como irmãos e irmãs, podemos viver uma vida justa. Por isso que avalie bem, a partir desse evangelho, a nossa caminhada cristã. Quais os frutos? Se nós somos realmente pessoas que inclui os outros, que defende o meio ambiente, que defende os direitos humanos, que inclui as pessoas, que luta pelos direitos dos negros, dos indígenas, das mulheres. Isso tudo conta na nossa vida cristã, sim. E esse, na verdade, é um critério para a gente discernir se estamos, como Zaqueu, fazendo uma experiência verdadeira de encontro com Cristo, porque ele mudou a sua vida. Era rico, certamente ele tinha tido problemas no seu acúmulo de riquezas e passou a distribuir, a ser mais simples, a ser mais fraterno. Essa é a mensagem do Evangelho de hoje. Aproveitando essa motivação bíblica, que vai fazer parte de toda a nossa liturgia, encerrando aí o mês de outubro, eu quero convidar você também para viver no dia de hoje, juntamente com todo o povo brasileiro, a votar nesse segundo turno das eleições. Em muitos estados, vocês vão escolher o governador, porque tem segundo turno. E em todo o Brasil, nós vamos escolher o nosso próximo presidente da República. Não deixe de exercer o seu compromisso cidadão. Saiba que eu costumo dizer, o cristão tem que, nessa hora de eleição, ele tem a Bíblia numa mão e o título de eleitor na outra. E no coração, o amor que nos une. A palavra de Deus e o nosso compromisso cristão, ela é sempre uma motivação para a gente viver uma vida mais amorosa. Então eu desejo a você e a todo o nosso povo brasileiro que tenhamos um dia abençoado de vitória da nossa democracia brasileira. E que, por intercessão de Nossa Senhora da Piedade, você seja muito abençoado em seu dia. É de sonho e de pó, o destino de um só, feito eu perdido em pensamento. De nó, de gibeira o giló, dessa vida comprida a só. Sol caipira, pira.
Abora Nossa Senhora de Aparecida, ilumina-me na escura e funda o trem da minha vida. Sou caipira, pira, Abora Nossa Senhora de Aparecida, ilumina-me na escura e funda o trem. Paz nos desaventos. Como eu não sei rezar, só queria mostrar meu olhar, meu olhar, meu olhar. Sou caipira, pira, Abora Nossa Senhora de Aparecida, ilumina-me na escura e funda o trem das nossas vidas.